Oi, gente! Pra quem não me conhece, meu nome é Eveline e eu tenho esse canal aqui pra falar dos Estados Unidos, da minha vida aqui nos Estados Unidos. E hoje eu vim responder algumas perguntas. Eu sei que eu tô atrasada com esse vídeo. Eu perguntei lá no Instagram, quem não me segue, @evenuseu. Eu tava com os vídeos pra postar antes, então eu perguntei, gente, posso esse ou posso aquele? Esse ou esse? Eu tava meio que esperando pra fazer esse vídeo, tá? Então o pessoal que fez a pergunta entendeu. São as duas representantes da galera, tá bom? Que a primeira representante é a Ju Alves. Ela tá sempre acompanhando. Nossa, um amor. Beijo, Ju. E ela falou assim, quero saber como peço a troca do visto de turista para o de estudante estando no Brasil. Então, Ju, infelizmente eu não sei muito sobre visto de turista e visto de estudante, porque não foi o método que eu vim pra cá, para os Estados Unidos. Mas eu acredito que automaticamente, se você aplica no Brasil, posso estar errada, acho que automaticamente é cancelado o visto de turista. Mas infelizmente eu não sei muito sobre isso. Tem pessoas que vêm pra cá com visto de turista, gosta, quer estudar, então pode estender. O governo americano, eles fazem isso, não tem nada de errado, então a pessoa pode estender o visto de turista e aplicar para o visto, para o status de estudante, o visto, mas eu sei que você não consegue sair daqui dos Estados Unidos, então você precisa fazer pelo menos um curso de inglês ou uma faculdade. Mas mais detalhe, ou se eu falei alguma coisa que eu realmente não sei, é tudo o que eu acho, que eu vejo falar, tá bom, Ju? Beijo. Então, e a Jéssica Barbosa Santos falou assim: sempre que escuto falar em New Jersey e brasileiros, o lugar é sempre Newark. Quero saber se brasileiro morando em área de americano como Toms River, por exemplo, e sem inglês, consegue trabalho batendo de lugar em lugar? E outra pergunta: há lugares bons para morar em Nova Jersey, sem ser Newark e Long Branch? Então, Jéssica, tem vários lugares do estado de Nova Jersey, respondendo essa tua última pergunta. O estado de Nova Jersey é um estado muito grande. Qualquer lugar, tanto daqui de Nova Jersey quanto dos Estados Unidos todos, eu moraria em qualquer lugar. A diferença realmente, assim, de lugares gritante é o tempo. Então tem lugar que é mais quente, tem lugar que o clima é mais frio. Então, mais isso. Mas praticamente, assim, todos os lugares aqui são bem parecidos, assim, o subúrbio, cidade grande também é bem parecida. E tem sim essa diferença, alguns lugares têm uma concentração maior de pessoas daquela nacionalidade. Então tem lugares que tem uma concentração maior de brasileiros, tem lugares que tem uma concentração maior de indiano. Por exemplo, aqui onde eu moro, tem uma concentração muito grande de indiano, então tem muita gente indiana, tem muito mercado indiano, tem americano também, mas tem muito indiano. Então eu acho que aqui onde eu moro é a comunidade indiana, eu acho. Tem como, né, você arrumar emprego sem inglês? Então, tem como você arrumar emprego sem inglês em Newark ou nessas áreas que tem brasileiro. Dá pra você arrumar onde for, mas sem inglês, se você quer morar numa área assim que tem mais americano, não tem tanta gente do Brasil, por exemplo, tem que falar inglês. Eu não vou dizer que infelizmente, não, felizmente, Jéssica, você precisa, é bom pra você, você vai se forçar a aprender o inglês e isso é bastante importante, é de extrema importância aqui nos Estados Unidos. Então, se você aprende inglês e você é desenrolado, como a gente fala lá no Nordeste, você consegue conquistar muita coisa, você consegue estudar, você consegue trabalhar, você consegue viver aqui nos Estados Unidos. Quando você não fala a língua, você perde várias oportunidades, passa muita coisa na sua frente, mas você não consegue pegar por você não entender, ou enfim, vocês estão entendendo? Então, meu conselho para quem quer vir para cá, tenta juntar o máximo de dinheiro que você puder, faz uma pesquisa muito grande onde você vai morar, qual o lugar, qual a cidade. Se você for bem específico, não, eu quero morar naquela cidade de não sei da onde. Então pesquisa sobre o lugar, o porquê aquele lugar é conhecido, pesquisa bastante. E inglês. Eu sei que quando a gente estuda inglês no Brasil e chega aqui é muito diferente, mas se você tem uma base
base no Brasil. Quando você chega aqui é mais pra você praticar, não deixa pra aprender aqui não. Claro que tem pessoas que vêm e aprendem aqui, mas eu acho muito mais fácil quando você chega aqui com uma base, então é mais pra você praticar e você vai pegar muito mais rápido. Tá bom? Eu não quero que esse vídeo fique grande. Gente, quem tiver mais perguntas, tem muita gente fazendo perguntas sobre o meu vídeo lá de investimentos, tem muita gente que pergunta sobre vistos, inglês. Então, se você tem alguma pergunta específica, coloca aqui embaixo nos comentários, comenta, manda nas minhas redes sociais também, que às vezes as pessoas perguntam praticamente as mesmas coisas. Então eu posso fazer um vídeo. Infelizmente não dá pra eu responder a todo mundo. São muitas pessoas. Queria poder responder a todo mundo, mas infelizmente eu não consigo. É muito mais fácil pegar a pergunta de todo mundo e fazer vídeo. Eu tento passar o máximo de informações pra vocês, sabe, do meu jeito, mas eu tento passar ao máximo. Então se você realmente gostou desse vídeo, dá um joinha pra dar uma força assim pra mim dar um ânimo pra gravar vídeo. E a pessoa, dá joinha, porque, enfim, gente, não quero entrar nesse mérito de faz dinheiro com o YouTube. Não, eu não faço dinheiro com o YouTube. Eu faço dinheiro trabalhando e investindo. É isso, eu tô sendo sincera com vocês. Então, se eu tô passando informação pra vocês e vocês gostarem realmente, dá um joinha. Não custa nada. Que legal. Não custa nada. Tá bom, gente? Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!